E agora diretamente de Gibraltar, aqui deste pecado de terra inglês, vamos lá, as matrículas é assim, GBZ, que é de Gibraltar, Great Britain Gibraltar, com Z. E vamos estacionar aqui na zona 2 e temos ali que é podemos estacionar. Free parking, ali, país, país, olha, vamos ver? Os personagens azuis. Então vamos lá pagar aqui o coisa. Vem cá, Kevin. Agora querem a matrícula. Vamos lá ver. Vamos ver, querem a matrícula. Segura lá aqui isto. Segura lá. Vamos meter aqui a nossa matrícula. Vamos meter aqui a nossa matrícula. É 190. E agora de Gibraltar? É 112. A Lucília. Vamos visitar os macacos. E o Kevin é o nosso guia. De hoje é aqui neste pequeno território britânico. E temos agora aqui e temos lá em cima Gibraltar, esta parte, este rochedo todo. Vá agora, Kevin, nosso guia, onde é que é o mapa? Tanto faz? Hoje é final de ano e não se paga o estacionamento. De qualquer maneira, paga-se aqui coisas em pounds. Olha, tens aqui o toilet. Queres uma toilet? Agora não tenho mais, mas deixei lá. Só pode ficar 20 minutos. 1,50€. 50 pounds. Então, mas é deixar mais do meu carro. Até embora. Então não posso ir à toilet. Tem peixinhos? Tem carpas? Ah, tem os grandes ali, estão a ver ali? Ali? Aqui está um, aqui está outro. E aqueles lá, laranjas lá ao fundo. Não! E o teu pai também. Está a aprender mal. Pronto, e hoje vimos todos equipados, todos para uma caminhada. Kevin com a sua mochila, o pai com a sua mochila. E a Lucy. Tudo com as suas mochilas. E agora temos ali um caminho qualquer para aquele lado. E agora, Kevin, vamos seguir para onde? É para a direita. Vamos para a direita. Agora temos aqui água não potável, por isso nada de beber esta água. E cheira bem a produto. A produto de conservação. Commonwealth Park. Vamos subir aqui. Agora. La que vamos subir aqui esta escada, aqui o trio Aventura, do Almas Adventures, vamos lá, Commonwealth Park, onde nos encontramos neste momento, que é aqui o Commonwealth Park, vamos lá seguir por aqui. Porquê que isto tudo se acerta mesmo que esteja
encontrar uma vaga assim, isso bem. Não, eu já fiz. Pronto, até assim à frente. Vamos lá. Look right. Olhe para a direita, temos aqui. E agora temos aqui o city map. É claro, quiserem um mapa da cidade, custa um euro ou uma pound. Para terem aqui o mapa. E nós devemos estar a ser onde? Marina Club, Ocean Village, Gibraltar, e nós devemos estar para aí alguns. Ah, you are here. Nós estamos aqui. You are here, estamos aqui neste momento. Aqui está, está o cabo, o carrinho de cabo vem até aqui. Nós estamos aqui. Vamos até o posto de turismo. E estão a ver como é que é Gibraltar. E onde é que diz aqui o posto de turismo? Na cena diz, mas está ali o GPS. Vamos lá ver onde é que está. Vamos lá, já sabem, o sítio, mapa da cidade, 1 euro. É para onde quer ver mais cá o mapa? E aqui o telemóvel do, do Kevin? Não, aqui. Centrar? Não, diz tu vai sempre para me apontar para frente. Sim, é sempre para norte. Bora, vá, sempre para o sítio, vai embora para aqui. Não é para aí? Não é para aqui? Mostra cá o mapa. Diz que tu me se aponta sempre para ali. De cá. Então vamos lá, até para a frente. Então é para aqui para a frente, estou a ver no mapa. E depois é para a direita, ok? Pega. ARP Shelter, é um abrigo. King's Bastion, bastião do, do rei. Aqui vai ter um bocado tribulada, foi a primeira, nossa primeira aventura aqui com as mochilas. É? Pedestrian zone, no vehicles, zona pedestre sem veículos. Muitos carros. Como já tinha referido, hoje é fim de ano e agora até dia 3 o euro não se paga o estacionamento, pelo menos aquele estacionamento onde nós estamos. Só veículos autorizados, senão podem ser revocados. Jardins de água, temos ali, Water Gardens. Olha para o cílio, então já não canta atrás. Estamos aí bem no mapa, Kevin? Mais para a frente. E temos aqui Lions International. Welcome, Lions Club de Gibraltar. Clube dos Leões de Gibraltar. Champion Park. Parque dos Campeões. Mas já tinha referido as matrículas GBZ. Great Britain Gibraltar. Grã-Bretanha, Gibraltar, escrevem com Z. 30 minutos, depois são rebocados, não pode ficar mais disso. O Hotel da Rocha, de Rock Hotel. Ali temos a fábrica da Jaguar e do Land Rover. Temos aqui um canhão. E é onde agora?
Direita? Vamos para a direita. Vamos aqui. Aqui é telecomunicações. Mesclado. E aqui é um espetáculo. Então vamos lá, aqui é o posto de turismo e informações. Certo, eu aceito os dois. Mas eu queria beber um café. Sim, eles muitas vezes aceitam pão, vai lá. Porta lá se podes pagar em euros. Anda cá, anda comigo. É o que eu tenho que vir aqui, ao posto. Eu tenho que vir aqui primeiro, que é o posto de turismo. Anda cá, ela já vai depois, ela já vai depois. Vai, vamos já comer o posto de turismo. Anda. Bora. Bem, tu sei de sinks e de top? Cuidado que é o cara. With the tour? No, not in your car. Not in the tour. Walking. Walking takes 4 to 5 hours. Okay. And it's a very big walk and they close at 4:30. So you won't have fecha, time. Fecha às 4:30, estão a dizer eles? E podes não ter tempo. Então with the cable car is better. You still have to walk for 3 or 4 hours. I recommend a tour. It's 2 hours and they take you to everything. And then from the last stop you can walk down. Yes, I know, but... But you can try walking if you want, but you might not get to see everything. £16, bus number 2, yes. To the bus stop closest to the entrance. This is what the bus stop is called, Garrison Gym. You but walk the bus is there. A walk, is a tour bus, or no? Is it a bus? The tour is better, the tour is 2 hours. And they take you to everything. And the tour takes you to everything. Yeah, and then from the last stop you can walk down if you want. Ah. Pois é. Lucy, chega lá aqui. Assim está a dizer que pronto, o autocarro é 2 horas. E depois podemos descer para baixo. Podemos andar a pé. Pois é, melhor ir para cima. Está a dizer 4 horas, são quantas horas é que são? São meio-dia e 26. Pois é, melhor ir para cima do carro e depois para baixo ir a pé. E vamos no autocarro? Para cima e... The tours we buy here? No, you have to speak with the guide. So you can either cross the square and speak with them. How much is the or the next bus at £35 or €41? €41 per person. It's a price tag. And if we want to walk? To go up with the cable car? Or cable cars? £34 or €41? €41. Costs the same, the cable car, walking, cost the same. And the tour. Walking is 16, 18 16 euros. Euros. 16 pounds, 18 euros. 18 euros walking. Walking. Yes, in that way, to see all, 3 hours or 4? 4 hours or so. Pois, quer dizer, podemos ir a pé, mas vamos 4 horas e são 16, 17. Porque é que já não faz para cuidarmos outra vez? Como? Para o meu teleférico e vamos a pé. Não, está a dizer, pois, sim, está a dizer para o teleférico. Because it's New Year, so everything is closed. Ah, yes, the teleférico is, yes, it's a bit faster because we are on top and we can go down. Yes, but you have to hike down one side and then back to the other, so it takes the same. Pois, está a dizer, pois, no teleférico temos que vamos para um lado e vamos para o outro. Só que me perdemos mais tempo também, dizendo. Olha, outra vez, como é que vai? Olha, vamos teleférico, não é? Está bem. Teleférico. You buy the tickets at the cable car. In the cable car. This is the map? Yes. Can we take it? Yes. If you turn it around, you are here? We are here. And the cable car is at the end, so. In the end. Or so, into the right? Yes, to the right. The ATM? Where we to withdraw money? The card? Or no, to withdraw money? Yes, to withdraw money, where is it? Near? Up and down to the end. To withdraw money? About 20 minutes. No, no, if I want to withdraw money, there is a cashier in the nearby. To ATM, just down the road. Down the road? To the right? Yes. Okay, thank you. Vamos lá. 41 euros. Não, pois, pronto, mas... Aqui já no nosso carro não pode ir lá.
Não sei, se calhar até podia. Mas comeria acho que 18 euros, ok, que é, para pagar a entrada. Mas então outra vez não pagou nada, só quanto é que tu pagaste no teleférico da outra vez? Pega lá aí. Hã? Então vamos ao teleférico e depois logo se vê o resto, vamos ao teleférico. Anda cá, agora não vais a lá ver quanto é o nome da outra. Então vamos lá. Outra vez, é que foste ocupado, querido, era ver a merda das grutas. Também, vá, vamos lá. Temos aqui os... Isto era dinheiro, até 41 euros por cada um. Pois, o outro é a volta de 18 euros, ok? Vamos a pé, vimos o que conseguimos ver, não vale a pena um gajo coisa, eu que se vê, pronto. Ah, vem, acabou. Pronto, o nosso principal é os macacos. Por isso, mas diz, vem cá, vamos, você? Vai lá, ok, vem. Não sei, acho que eu... Não sei o que é, não sei o que eu faço lá. É lá que tu dizia isto agora. Érico. Então, Lucília, já viu o cafezinho? Já. Então, quanto é que custou o café? 2,5€. 2,5€? Lucília está feliz da vida, pagou 2,5€. É pior que no Algarve. É pior que no Algarve, é? Quer bancar a rica, olha não. Agora. É que no Algarve tu pagas umas vezes o mar e tens a esplanada. E aqui bebes de em pé. Bebes de pé e vela, ainda tens de pagar para beber em pé. E não vês nada. E não vês nada. Então vamos lá continuar. Aqueles do chapéu preto é quem? São... não sei explicar. Olha lá, tens aqui as meninas. Tens aqui as princesas. Ah, isto é do ego. É da Lego. É as princesas da Lego. Troca de dinheiro. Aqui podem trocar o vosso dinheiro. Sim. Os animais não estão cá mais para baixo, os animais têm uma certa... Sim, está lá uma coisa assim para o dentro. Sim. Não. Primeiro, andamos logo comer os bichos para a gente ficar mais leves. Pois é, melhor. Ficamos logo mais leves. Isabela, mágico quente. Ainda vimos aqui irmãos brasileiros, é, agora com esta blusa, até olha para ser cá um brasileiro. A portada onde é que é sua? £7.90 Fala. Passa mais por inglês quanto por brasileiro. The Wine Shop, Gibraltar. Marks and Spencer. É? Bora. São rabbits, coisa. Sim. Eu não sei como é que chama coisa. Rabinos, não é Rabinos, como é que é o coisa? Marks and Spencer, estamos aqui. Sim, mas é pessoal com papel, que são aqueles com o cabelo comprido. Aquele é pessoal. São coisas, como é que o nome daqueles? Aquelas que. Ah, é, chega aqui tostas. São brasileiras. Meio-dia 42. Quantas horas é que são aqui no meu relógio? Está certo. Aqui temos aqui os bonecos. Oi, temos aqui também macaquinhos, até se queira. 12 euros e meio. 12 euros e meio, os macacos. Está bem, bora. Sim, tá, quer ver os macaquinhos? Olha, são mais baratos. São 10 euros.
10 euros e os macaquinhos. Pode ser que encontre logo lá em cima. Bora. £12.99. Olha, mais caro, pois é. Que é? Isso está com. Mas isto aqui é as lojas chiques. Onde é que a tem as lojas? Tommy Eichfield, temos ali daquele lado. Sim, é a rua principal esta. Arabic Breakfast. Euro Electronic. Temos aqui Free Cash Withdrawal. Vamos já tentar levantar aqui dinheiro. Sei, deve saber. Queres levantar com o meu agora? Não. Mas não podes levantar muito. Com o meu. De estrangeiro? Sim. Ah, eu vi logo. Onde é que a bolsa? Quantas bolsas é que isto tem? É isso, sim. Calma. Então vamos lá. Levantar aqui. Levantar aqui dinheiro. Então, temos aqui o nosso cartão, vamos enfiar aqui o cartão. Temos que levar uma moeda dessas. Bom. E aqui o cartão. É mostrar. Ai, este e agora? Vamos ver se temos dinheiro suficiente. Espera, espera, espera. Agora o PIN. Vocês agora não podem ver qual é o PIN, não é? É óbvio. Agora sim, ok. Pronto, já meti o PIN. Agora, currency. Choose currency. Critical pounds. Queremos 100 pounds, não esqueci se tem lá dinheiro suficiente, vamos lá ver se temos dinheiro suficiente. 100 pounds. Acho que devia ter, mas nunca sabe. Ora, já está assim o cartão, agora vê os 100 pounds. É, no sítio, metem na bolsita e agora vá. Graças a Deus, 100 pounds. É lá, temos aqui já os nossos 100 pounds. Olha, temos já ali. Rei Charles. Para lá. Olha, são três de uma, segura lá, Kevin. Para lá, essa já não é 16 e tem de ser alguns lugares, mas... Já nem é 16, não vinha folha? Não, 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 por causa da ela ter morrido. Ah, da rainha? Sim, esse de ser de alguns lugares, mas que já não... E este é quem? Do restaurante de papel? Bank of England, Bank of Inglaterra, 20 pounds. O Rei Charles. 20 pounds, vamos ver aqui as notas. 20 pounds, quando é que temos aqui este? Não é o rei. Está aí 100 pounds, essas aí? Ah, não, tem de um lado é uma, do outro lado é outra. É 100 pounds, estou aí? Sei lá, sim, tem sei lá contar isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estás a ver? Não botei, mas ainda a coisa, não... Vá, pega. São tão bonitas. Vai, eu tenho que tirar uma fotografia. Guarda lá aí uma para ti. Uma para mim? Sim. Vai, outra mete aqui na bolsa de lado. Bom, essa porra dessa bolsa de lado eu não estou a gostar muito disso. Então, mete para trás. Pronto, vamos embora. Eu não vou gastar isto. A Lucília agora... Só aí está mais de 20 euros. Tem que tirar uma fotografia. Tem uma fotografia ao dinheiro. Vamos lá. Vamos esperar para a Lucília. Também vou dar a nota para não me roubar, não é? Mas escuta lá. Sim. Então, mas pounds é inglês. É, pounds é inglês. Então, naquelas lojas que a gente comprámos coisas da outra vez. Isto aqui é levantamento sem coisa, sem taxa. Sim. Naquele dia que a gente teve cá, comprámos naquelas lojas. Sim, mas alguns assinas, elas têm este. Aceitam as duas coisas. Preço, né? Sim, aceitam os dois dinheiros. Bora, passa agora. Passa agora. Pois é, está ali a dizer que o cable car está fechado, que é para ninguém ir. E mete logo ali no meio da coisa. Está logo a dizer ali que o cable car está fechado. Que é para, e meter logo no meio da estrada, que é para ninguém passar. E há para passar. Estás a ver? Pode ser bonito também. £9.95. Estamos a pé, se a gente quiser, o bilhete não dá para ir e vir. Dá. Está pronto. Pois, chegamos antes das 4 horas.
prazer em vir. Olha. E agora temos, quem temos aqui, quando é que custa estas t-shirts? 17, é? Olha, este é mais barato. Também. Este é mais folha. Este é daquilo. Sim, vamos lá embora. Deixa esse macaco, agora é tudo uma grande macacada. Era Gibraltar. A Lucília agora fica passada com os macaquinhos. Já viste este aqui também com a bananinha? Isto não é sequer ter. Ah, tem aqui 4,50 pounds. Olha lá isto. 4,50 pounds. Bora. Ah, a Lucília. Este aqui também é fofo. 25 pounds. Estão todos fofos, mas este é mais. Temos aqui os goleiros. 12 euros cada um. E notas olha, de banco? Olha, olha o Ronaldo. 2 euros e meio. Olha o Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bora, Kevin. Vamos lá. Breakfast, lunch, dinner. E temos aqui os postais. Os vários postais. Os macacos. Olha este aqui. Este é mais bonito. Esses macaquinhos. É a família dos macacos, Gibraltar. Mas agora, aqui o Uni, Happy New Year, Gibraltar Magnets. Sempre outra vez. 2,95. Está a ver? Faz muito fácil de dar. Está aqui em construção. Acho que o cable car é para a frente, acho eu. Vamos lá ver. Sugar free vegan. Vegetariano. Aquilo é a capela de 1560, é uma capelazinha que tem. King's Chapel, é a capela do rei, está ali. A capela do rei é aquela ali. Sim, The Angry Fryer. Friar. O frio é zangado, não sei o que quer dizer. Olha assim para o abate. O abate tipo de. Royal Ale House. Casa de Alve Real, é a bebida. Precisa de pessoas. Raw Recruitment Now, está a recrutar pessoal. Johnny, Big Band. Bandeiras de Inglaterra, não é? Será que é mais abaco? Perguntei se aquilo era canhões tapados, estava onde? Eram. Walls. Aqui o Wall chama-se Walls. Aqui. E mais macacos? Sim. E mais macacos, é que não falta aqui é macacos. Bora. Protetor solar. Troca de dinheiro. Aqui é a igreja. Methodist Church. Metodista. Não sei o que é que quer dizer isso, mas. Temos aqui os preços também. Podem ver os preços em pounds. Mais 19 gramas, como estão a ver, por isso é que estamos aqui em t-shirts. Já não estou, tem frio. Já não tem frio nenhum. Tens frio, Kevin? Ninguém tem frio. É aqui os macaquinhos. Gibraltar. When life gets tough and things get tragic, have a spit. A spiff. It's fucking magic. Lá estava a 10 euros. Indian Silk. Indian, já ias dizer aí. 5,99. Lá estava a 10 euros. Estava a 10 euros? Sim, Gibraltar. Temos aí muitos. 12,99 pounds. Rear Crown. Os nossos filhos lá deles. Inglaterra. England. E chapéus.
Quanto custa este? Quer um chapéu, Kevin? Não. Verá se queres usar algum destes. Este aqui, por exemplo, aqui. Aproveita, Kevin. Aproveita. Aproveita. Gibraltar. The Rock. Vê se tem aqui uma coisa. Não tem. Pode ser. Deixa eu ver qual é que é. Hello. How much are we cut? Can you... 10 grand. How much is this? This is $14.99. This is $18.99. $18.99. This is a Robin Hood. This same price. This is the $18.99. $18. $18. 18 euros. Ok. Olha, né, cara? Sim. 18 pounds. Uau. E dá a volta de coisa. Então pronto, estamos a pagar com a nossa nota de pounds. Ah, mas tens que ir lá dentro, porque não é esse chapéu, o homem tem lá. Sim, igual. Sim, vai igual, vai lá. Can we try? Yeah. Which one, the blue one? Yes, the one I... Understood. I show you. He tries. Quero destas, ela. Quero destas. Não. Tira lá aqui uma nota. Rapaz, eu queria ver se não me deixam lá. Talvez à vontade, tens o tempo de mundo para ver. Pega lá. É, for him. Sai lá, deixa-me pôr isto. Vais para onde? Passa. Eu não quero passar. É verdade isso aí. 3.99. Olha, fica bom. Vai lá, Kevin. This is a branded one, the Robin Hood. Sim. Vai, está assim que tem coisa de borracha. Está bom isso? Vai lá. Vai agir, sim, senhor. Gostas? Serve bem? Serve. É, se eu apertar isto. Sim, aperta, tu pões à maneira que tu queres. Mas a maneira, está bom. Não é. Assim está demais. Assim é bem muito. Dá para apertar como tu queres. É adjustable, é adjustable. You can make small, big. Ok. Sim, sim. Ok. Está bom assim? Sim, está bom. Está bom? Ok, ok. Vai. Deixa passar aqui, quer também ver as coisas. Um bocadinho de macacos. Olha, já vai chover. Da cá, da cá. Ok. Thank you. É bonita. Kevin, bora. Este aqui tem as coisas muito caras. Quanto é que vale esta moeda? Não esqueci qual é o preço disto. Onde é que está o preço da moeda? Se quer bicho. Olha as tuas coisas preferidas, Paulo Alves. Isto não sequer tem valores. Hum? Ah, one penny. Este é um one penny. Este aqui é quantos? É um euro? Não, é um penny. Este é um penny. Se tu não tens de pão, e este aqui é subvalor pão. Calif House. Conof, não sei o quê. £1. Isto é £1. Isto é um? Sim. Um é dá 2 euros e qualquer coisa. Isto é 2 euros. Sim. £1. Ah não, é um euro e tal. É o Itália. Isto é uma pequenina. É uma pequenina, vai dar. Dá o Kevin. Vai na Osbeira. É para o Kevin. Então guarda tu, Kevin. Queres, Kevin? Guarda aí. Fica com as palmas. Temos aqui um golpe de ficha. Essas não vais dar a ninguém, vais dar com sim. Elas. Ela é que sabe faz o que quiser. Não, ficas com elas, Kevin. Bora. Para guardar a recordação. Ah, temos o... Depois vai valer, assim, mais poeira, etc. Pois, é um pequeno investimento. Guarda, pode uma vez que as faltas, já sabe. Vai entrar em crise. Agora vai entrar em crise. É bom que troca isso. Gibraltar. Gibraltar. Marketplace.
marcos de correios de Gibraltar. Open 7 days a week, aberto 7 dias por semana. E aqui é o litter, é para meter o lixo, litter, chama-se litter. O lixo. Unissex está isso, é unissex, roupa de unissex. Litter é... Luís Fotos. Temos aqui também uma arte. É balde, sim, é litter, é balde, lit. Um balde de lixo, sim, litter. É? Aí não, teatro. Ankle Theater é. Inches, Inches Hall Theater. É o teatro. Vou ver se ali. E temos ali mais um mapa. Já vi que é o mapa ali. E temos ali sim, tem uma foto do mapa. Tem mapas. Gibraltar. Estamos onde? Gibraltar vai lá. You are here. Nós estamos aqui. Onde é que está o cable car? Estás a ver? Quer ver aí lá? Nós estamos aqui, o cable car está aqui. Vamos andar daqui para ali. Tem sempre em frente, é continuar. É continuar sempre em frente ainda. Olha aqui para este canhão, é? Um grande canhão. Prenderam-no aí? Até ali. Está aí um preso? Está aí um guarda? Um comandante qualquer, não sei. Sim, viveu de 1704 a 1963, está ali a dizer. Os embalsamaram e ficou aí, coitado. Olha lá, está fogo. Vamos lá ver. Turismo Information. Tourist Information. Officer Rock Tours, Apes, the best way to see the Gibraltar, the great siege tunnels, Apes, Pillars of Hercules, save 2-3 hours of walk. Isto é um jardim público. Não, isto é um cemitério. This way. Pois é, um cemitério. Vamos andando. Trafalgar cemitério, este é o cemitério de Trafalgar. É aqui? Militares? Sim, não, de Trafalgar. Sou quem? É do evento, em Portugal, não sei nem como é que se dizer. Gavin. Trafalgar. Trafalgar? Sim. Deve ser o nome disto? Acho que isto é para cima, acho que é para a frente, não, vamos já. Vamos já ir para ali. Queen's Hotel, Hotel da Rainha. E acho que é para a frente, mas vamos por aqui. Acho que vai dar tudo igual. Temos que tirar os cabos, olha, os cabos vão para ali, estás a ver? É fácil, quer ver? Olha. Temos que ver os cabos, tens de ver aqueles cabos, isto, ver aqueles cabos. Vão para ali, para aquele lado, sim. Para ali. Então vamos para ali, vá. Vamos para a frente. Bora, vou passar agora. Sports Bar, bar desportivo. Pub Foods. Liverpool. Pub Foods. Live Sports, Sport em direto, viu? Uma televisão grandalhona para verem. Raby, mulher, Raby de mulheres. Raby de mulheres. Esta moto custa 5.495 pounds. Uma quinco. É? Já continuar. Tem uma moto Royal. Continuemos. Tu quem? É Azan, olha o Azan, Centenary Terraces, Azan,
Também não sei, mas é, acho que é qualquer coisa importante. Hassan. É qualquer coisa, uma palavra qualquer em árabe, não sei o que é que quer dizer. Bob Pelizan News. Mamma mia, pizzeria pasta. Temos ali o cable car. Ali é o cable car, ali daquele lado. Estão a ver? Vem dali e vai até lá acima. Vamos lá ver agora. E está verde, não é? Acho eu. Está a apitar para poder passar. É. Look right, olhe para a direita. Para a direita é para este lado. Deixa alguma coisa. Temos aqui os meus preços, Zumba de Giorgio, não sei o que, pizzerias. A pizza margarita custa 8.8 pounds. Pizza margarita. Vamos lá para ali. Acho que dá para passar por aí, para o parque de estacionamento. Acho que preciso passar por aí por dentro. Não dá, acho que deve dar. Restaurante italiano. Mamma mia, não é? Mamma mia. Mamma mia. Mas é que aqui se calhar pagavas. Achas que aqui não pagas? Não pagas agora lá nenhum. Não pagas, pensas tu? É que aquilo é, isto aqui é... Isto aqui é um... Isto aqui é privado, este parque. Pois é, aqui é público. Então vamos todos à casa de banho. Vamos lá. Vamos ver o cable car. E ali, aqui a rocha. Faz aqui este formato, vamos ver? Sim. Sim, até ali. Este bocado de Inglaterra, aqui em Espanha, percebem? E canhões, olha ali, para defender aqui o rochedo, de rock. Tickets, estão ali a dizer. Sold at 17:15, last cable, car, down. Às 17:15 é o último, 17:45, vê lá, a minha estava a enganar a gente. Pois, eu vi logo. A minha está a dizer que o último, são 18 graus agora, estão a ver ali, à frente? Welcome. É já cable car. 6 minutos to the top of the rock. Departs. Próximo every 10 minutes. Ou seja, 10 a 10 minutos parte um cabo, um carrinho de lá acima. Vamos ver se está aberto. Estava ali, estava fechado, não sei se está fechado, se não. Vamos ver onde é que está a Lucília. Está ali. Ah, bora. Esse aí, esse é o que é que ele disse, esse é ouvir. Deixa lá primeiro ver, deixa lá ouvir o que é que ele quer, que gente coisa. Ter os preços do teleférico, não era? Mas está fechado, tem 18 pounds o adulto, 34 pounds, 32 pounds. Hã? Prebica tickets, me puxei-se, está fechado. Podemos ir a pé? Eu não vou pagar um porra da minha pila em cima ver dois ou três macacos. Então vamos a pé! Então temos tempo. Nem pensar, Paulo. Temos a tempo, temos a pé. Tem que trabalhar um mês inteiro para ganhar uns tanitos. E 40 euros, o que é que eles querem? 41 euros, não. Por pessoa? Pessoa, não. Nem pensar. Então vamos a pé. Não há pena, agora também querem. Isto aqui é um jardim? É capaz de ser, ao meio de Gibarte. Vamos lá e ver se tem. Sim, vamos lá ver se tem casa de banho. Vou pagar um valor, então. Este pessoal pensa que nós estamos... Já esteve lá em cima uma vez. Pois, já temos lá em cima. Vamos devagarinho. Não, vamos andando. As bananas também estão a ver. Se não chegar a ir pôr os macacos, a gente come-as. A gente também tem barriga. Temos aqui bananas e... Sim, chicken snack para ali para aquele lado. Eu tenho que trabalhar um mês para ganhar uns gestões. Para quem quiser ir a Gibraltar, fomos uma vez de a pé e a segunda vez de carro. Primeiro fomos a pé, três pessoas, bastou levar o bilhete de identidade, cidadão português, e a mostrar à rapariga que estava lá, não questionou nada, deixou-nos passar. Quase sempre pronto, cá para lá, ou seja, na fronteira, nos vai receber, é claro que eles
Olha, um bocado com os olhos mais de ver, não é? Do que da outra fronteira. É que vai abalar. Onde querem que a gente abale, é para sair mesmo. De carro, quando foste para lá, primeiro foi relativamente pacífico, agora de lá para cá, é que estavam a inspecionar alguns carros, mandaram abrir a mala de alguns carros. O nosso não, foi só mostrar o BI, a rapariga olhou, no caso era uma senhora guarda, olhou para os documentos e mandou-nos seguir. Por isso, não há qualquer problema, comprámos 2 volumes de tabaco, estava um bom preço, não era? Poupámos cerca de 20 euros em cada um, valeu a pena. E agora estamos aqui na linha e vamos lá, vamos para o próximo episódio, porque nós também não. Da Serra de Nevado por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.